Salve, galera! Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Bom, galera, hoje é mais um dia daqueles dias, né, mano, de reformar a mini lancha. Tipo, eu já perdi as contas de quantos buracos eu já remendei dessa lancha, mano. É sério, sinceramente, mano, essa lancha nem era pra estar aqui mais. Eu já devia ter jogado ela do barranco. Tá vendo essas marcas aqui, galera? Tudo isso aqui é furo. É furo aqui, é furo. Mano, é muito furo. Ó, vou contar quantos furos tem. 1, 2, 3, 4, mano. Se eu for ficar contando os furos dela, eu vou ficar o dia todo, cara. É muito furo nessa mini lancha. Sério, ela tá nos dias... No final da vida, mano. Não tem mais jeito. A gente já remendou quantas vezes, eu já perdi até as contas. Esmigo, o que que tu me diz aí, mano? Você lembra quantas vezes você remendou essa mini lancha? Ah, cansei de remendar. E tudo em off. Tem coisa que nem aparece aí que foi remendado. É, mano. Quase toda vez que a gente tem que pegar ela pra dar um rolezinho, a gente tem que... Tem que reformar, fazer alguma coisa, tapar um furo, fazer... Se fosse sua, o que você faria? Eu levava lá no Thiago e jogava naquele barranco. Em vez de ter jogado o Fusca, jogava ela. E tu, cafezinho? Sua opinião? Eu já fiz diferente, mano. Essa mini lancha fez história aqui no canal, velho. Tem altos vídeos com ela aí, ó. E você deveria fazer um serviço melhor, mano. Você só faz serviço de porco. Faz um serviço direito ali, mano. Bom, eu até concordo com o café, né, mano? A gente já gravou vários vídeos com essa lanchinha. Tipo, já faz um ano e meio, mais ou menos, que eu tenho essa lanchinha aqui. E, cara, deu muito conteúdo maneiro, muita diversão, tá ligado? Trouxe muita tristeza, mas também trouxe muita alegria. Então hoje é mais um dia. Das vezes que a gente mexeu nela, cara, dizer pra vocês, hein? A gente tampava um furo e fazia outro. Então, velho, hoje eu vou fazer um serviço bem feito. Vou tentar deixar o mais liso possível aqui, ó, esse casco, porque enquanto mais liso fica, mano, mais ela vai correr em alto mar. Vocês podem ver, tá cheio de carepa aqui, ó. Vamos lixar bem lixadinho, tampar todos os furos, porque aqui não adianta só tampar os furos. Esses parafusos dos bancos, a gente tem que tirar, porque conforme o banco vai mexendo, vai furando a fibra, né, gente? É, exatamente. Vai trabalhar a fibra e vai soltar a fibra e o furo vai voltar. E a gente tava fazendo errado, mano. A gente tava usando muito catalisador, fica fraco a fibra, fica, mano. Fica fraco, daí por isso que vai continuar entrando. Então, mano, nós estamos um ano e meio mexendo e não aprendimos ainda, cara. Agora, hoje nós vamos aprender, hoje mano, nós sabemos. Vamos colocar a mão na massa, vamos tampar todos esses furos aqui, vamos deixar ela top. Porque o grande erro meu foi não ter ficado com aquela lanchinha azul. Sério, eu devia ter ficado, mano. Eu devia ter vendido o motor, devia ter vendido essa lanchinha aqui. E o dinheiro todo eu deveria investir num motor mais forte e ficar com aquela lanchinha azul, porque eu tinha certeza, mano, que aquela lá ia trazer muita felicidade pra nós. Eu não ia, mano. É só tu fazer um negócio de TV direito ali que o negócio fica bom. A lanchinha azul ou a lanchinha branca? A lanchinha azul. Aquela era novinha, aquela, né? Era top, né? Só que não tinha motor, né, cara? Mas isso aí, que coisa nós mesmo pegava e dava um jeito de fazer um motor ali. Uma coisa eu digo pra vocês, toda vez que alguém mexeu na mini lancha, que na verdade foi só você, né, Esmigo, que fez as fibras, né? A única coisa que eu tenho que elogiar o Esmigo foi a parte da polpa ali, que ele acertou, nunca mais deu problema. Mas olha só a fibra que ele faz, ó. Olha isso, mano, é fibra do Esmigo. Então é o que eu digo, Esmigo, tem que fazer um serviço bonito, mano. Se você for pegar só pra fazer isso aqui, nem pega, mano. Eu tenho que ser humilde também, né, café? Você acha que não? É. Olha, olha a fibra dele, mano. Ó. A mini lancha tá se desmontando, cara. Vai fazer um negócio, faz bem feito, mano. Não, eu não vou fazer mais. Por que vai fazer? Não, porque é tudo mal feito, porque não sei o quê, porque isso, porque aquilo, que é outro, sempre minhas costas. Que nem mas o café ficou falou, o serviço decente. Não adianta a gente fazer 10 vezes a mesma coisa, sendo que dá pra fazer uma vez bem. Então faz decente ali, tu não então, aprendeu? Eu faço. Dessa então, vez, faz. Eu vou fazer, só que eu preciso então, que você... Você lixe pra mim, tá, porque eu não aguento então mais a coceira desse negócio. Então faz assim, tu lixa, porque eu vou ficar 3, 4 dias me coçando em casa, tu lixa e eu faço a fibra. Não, pronto. Você lixa e eu faço a fibra, não, porque todas as vezes... Você lixa e eu faço a fibra. Todas as vezes que fez a fibra, ficou assim. Então eu faço a fibra e você eu, lixa. Não. Para o eu ímpar, faço... par. Não, para par, o ímpar. Perdeu, par. Já faz a lixa. Par. Já. Ganhei. Não, 6 é par. Não, eu ganhei. 6 é par. Não, melhor não, nega, par. Neguinha, vai. Não, par. Não, não. Par. Não, senhor. Par. Par. Ímpar. Par ou ímpar? Ímpar. Par. Ganhei. 4 é par. Agora é nega. Não, agora é nega. A última. Ímpar. Par. Ganhei, 3 aí. Ah, se lascou. Vai. Vai. Vai, não, legal. Vai, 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 vai. Não, mano. Vai, cara. Você perdeu? Ah, louco. Deus. Bom, galera, terminei de lixar, né? Vocês podem ver aí que... Quê? Hã? Hã? Quê? Hã? Terminei aqui. O quê? Terminei de lixar. Tu terminou de lixar? E como é que tu tá limpo? Ui, que coceira já tá me dando, nenê. Ai, que vergonha, né? Fui eu que lixei essa coisa aí. E essa barba branca aí, filho? É style. Galera, tá aqui, ó, lixadinha, a gente tentou deixar o mais liso. A gente? É, a gente. Eu tava te olhando, né? Então, galera, assim, ó, como vocês podem ver, mano, já dá pra ver o metal aqui, ó. Isso aqui é um parafuso, tá, Esmigo? Olha ali, ó.
Vendo aí, ó? Não, eu vi ali. Parafuso, então acho que a gente vai ter que tirar esse parafuso. Ou vai adiantar, se fizer por cima. Dá pra fazer sim, pô. E lá, a hora que sentar no banco lá. Não, vai dar. Tem certeza? Bom, mas é isso, mano. Eu acredito que nós temos que fazer um serviço bem feito. Não, mas hoje vai ser bem feito. Pra não precisar tá mexendo mais nisso aqui, porque... Só tu sabe a coceira que dá. Vai ficar bom, vai ficar show de bola. 3-4 dias se coçando. É, aqui, ó, eu fiz até uma... Eu tirei as rebarbas, agora vai cortar mais água, hein? Vai cortar mais água. Vai descer e vai pegar 200 por hora. Tá massa, mano. Bom, agora é o quê? Resina, então? É, fibra. Agora é com o pai ou é contigo mesmo? Vai contigo agora. Não, eu era lixar. Agora, se cair a fibra... Bom, vamos lá, então, né, galera? Bom, o que eu vou usar aqui, galera, é essa fibra aqui, ó. É a melhor que tem pra fazer remendo. A resina, catalisador, um copinho e o pincelzinho. Então, a gente tava fazendo errado, né? As últimas vezes, colocava muito catalisador e ficava daquele jeito ali a fibra. Ficava fraca. Então, dessa vez eu vou colocar no tanto certo, né? Que é 25 gotas numa quantia mais ou menos desse aqui, ó. É pouquinho, mano. Ó, é bem pouquinho, mano. Nós tava espirrando o negócio assim, ó. Meu Deus. Nossa. Nós tava fazendo cagada. Então, só contar aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7... 22, 23, 24, 25 gotas. Isso aqui em menos de 10 minutos tá aqui uma pedra. Esse pincel aqui a gente tem que cuidar pra ele não endurecer, né, mano? A gente já tem que tacar no thinner. Bom, vou passar uma vassourinha aqui primeiro, né, pra tirar o pozinho. Porque da última vez o inimigo não fazia isso. Aí, né, Zinho? Sabe como é que é, né, pai? Nem vou ter falado nada. É isso aí, ó. Agora vamos passar a primeira camada de resina, né, mano? E não pode deixar escorrer, né, inimigo? Da última vez ele deixava escorrer. Ah, é tudo eu. Tem que dar umas mijadas, né? Não é eu, aqui Deus o livre. Passar de boa, mano. Assim, ó, pincelzinho pra cumprir. Então, ali a gente não vai passar nenhuma camada, tá ligado? De fibra. A gente só vai passar a resina, né? Se fosse o esmigo, já ia tacar fibra. Você só faz cagar. Só passa a resina onde eu lixei, tá? Não precisa passar no prego. Ei, relaxa, que aqui quem tá fazendo é o pai agora. Vocês vão ver, nunca mais a gente vai precisar mexer nessa. Só se nós bata numa pedra mesmo. Quando eu pego, mano, pra fazer, ixi, esquece, filho, estourado. Aham, deu pra ver. Aí, ó, não deixei escorrer, ó, não escorreu nada. Pô, seus micros já tava escorrendo assim, ó, parece uma cachoeira. Moscou, endureceu, tá ligado? Sabe essa fibra aqui, ela é boa, mas ela se desmonta tudo, então dá um trabalhinho extra pro cara. E aí, professor, o que que faz agora? Agora vamos tacar fibra, galera. Desse jeito aqui, ó. Olha só o jeito que o pai tá colocando fibra, ó. Se fosse esmigo, já ia virar o copo ali, tá ligado? A gente vai passando aos pouquinhos assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Não deixa escorrer, mano. Eu aprendi isso tudo aqui sozinho. Aham. Só tá virando tudo, ó. Olha lá, escorrendo, ó. Ó, escorrendo ali, ó. Escorrendo, velho. Escorrendo. Dá pra deixar a bolha, senão vai continuar entrando água. Calma, tá vendo que tá ficando boia aí, ó. Tá estolo nele. Aqui não fica boia, não. Olha ali, então. Olha que a bolha de ar aqui, ó. Olha tudo que é bolha de ar, ó. Tu tinha que ter tapado isso aí. Aqui depois, galera, essas rebarbinhas aqui eu pego a lixadeira depois que secar. Que? Eu pego a lixadeira. Eu pego a lixadeira? Não, você é o trabalho da lixadeira. Depois os amigos pegam a lixadeira, dá uma rebarbinha aqui. Sim. Escorreu um pouquinho, né? Não vou dizer pra vocês que não escorreu, mas um pouquinho escorre, né? E galera, enquanto mais lisinho ficar, mais ela vai navegar mais rápido, tá ligado? Então, mano, ó, essas escorridas aqui, depois vai sair tudo, ó. Pincel, caguei tudo, vamos jogar no thinner pra não... O esmigo da última vez que ele fez, sabe o que acontecia? Ele esquecia de colocar o pincel, velho, aqui, ó, no thinner. Aí quando você tirava o pincel, ele tava duro, mano. Parecia uma pedra. Se fosse esmigo, mano, ele ia fazer com uma camada. Eu já vou tacar ele logo, é duas aqui, ó, pra não se incomodar mais. A gente navega, galera, muito no lugar raso, sabe? A gente entra na bomba, mano, no lugar raso. E não pode, cara. Por isso que eu digo que um dia nós vai afundar, cara. Não vai ter jeito. Então, a lanchinha que nasceu pra afundar, velho. Sério mesmo. Aqui é o pior, né, mano? O buraco mais grande que tinha na minha lancha, que tava entrando mais água, era o principal onde a gente bateu na pedra mesmo, né? Agora estamos só finalizando os buraquinhos aqui, ó. Bom, finalizando bem com... Olha o trabalho, mano. Coisa bem feita, né, mano? Aqui tem mais um furinho que a gente vai finalizar, ó. Eu já tô com trauma já, piadeiro. Só de chegar perto dela. É, mano. Quando também falou, vamos dar um rolê de mini lancha, eu disse, opa, vamos dar um Você já imaginou que iria ter que tampar o buraco, né? É, imaginei. Já vim até preparado. Bom, galera, finalizei aqui e não é querer me gabar, mano. Eu acho que dessa vez o trabalho ficou top. Eu acho que não vai precisar mais mexer na mini lancha, mano. Já dá até pra passar a mão aqui. Tá bem lisinho, ó. Se liga. Só que aqui ainda tá molinho, ó. Ainda tá, tá quente, mano. Olha esse trabalho que eu fiz, moleque doido. Nós. Cara, tô muito feliz, você, velho. Não, nós. Fui eu, né, mano? Nós. Você sabe disso que fui eu. Não, foi nós. Não, não, não. Não, não, foi nós. Você foi lixou e eu fiz. Se não, fosse ele, mano. E aqui, ó, olha só, onde ele fez. Lixou. Tá provado, mano. Isso aqui foi ele que fez, ó. Olha de rebarba que ficou aqui, ó. Meu Deus do céu, mano. Não, tu nem sabe pintar, mano. Não, se eu não soubesse... Meu mano. Meu Deus do céu. Olha só. Mano, não tem o que eu não aprendi nessa vida. Que escorrer? Se escorrer aqui, eu lamo, pia. Olha, ó. Aí, já escorreu. Não tem o que eu não aprendi nessa vida, mano. Sei fazer de tudo, vai devagar, mano. Não passa tudo uma vez só. É, amigo. Pelo amor de Deus, tu tá desde o começo do vídeo, né, mano? Fala, homem, faz aonde tu passou fibra primeiro. Não nos outros lugares. Meu Deus, amigo. Parece meu patrão, caralho. Deixa eu fazer do meu jeito, cara.
Bom, galera, ontem eu não consegui finalizar a mini lancha, então hoje é outro dia já. A gente veio aqui pro rio pra testar ela, né, mano? Pra ver se vai entrar água. Eu acredito que não, mano, porque o trabalho que a gente fez ali ficou bem feito. Só que, porém, o banco que tava dando problema é esse aqui. A gente colocou uns parafusos e fizemos de fibra. Só que a primeira pessoa que andar aqui, eu acho que vai arrancar fora, porque olha só, ficou frouxo, mano. E aqui a fibra que a gente fez, ó, faltou, entendeu? E ó, dois parafusos em cada lado. Então ela tá bem, ó, olha só, tá muito fácil de arrancar. Mas o importante é não entrar água, mano. Eu acho que isso a gente conseguiu resolver. Bom, eu vou testar ela agora. Só que eu trouxe a minha cadelinha, tá ligado? Café, abre aqui. Café, diz aí, será que a minha cadelinha vai conseguir ir comigo, mano? Eu acho que ela vai pro lado da lancha, mano. Cara, eu também tô achando, velho, porque ela tá agoniada aqui, ó, velho. Essa semana aconteceu uma coisa muito triste, mano. A minha outra cadelinha foi atropelada. Vocês não sabem o quanto eu tô, sabe, coração partido, mano. E o problema, mano, é que essa cadelinha, ela tá meio que em depressão, porque ela é uma cadelinha que brinca com todo mundo e ela não quer fazer mais nada, mano. Ela quer ficar só deitada na casinha, fica chorando o dia todo. Vem. Vamos ver como é que ela vai se comportar, galera. Porque você sabe como é que é cachorro. Você solta, sai cheirando tudo, né? Dá até medo, mano. Entra dentro da menina lanchininha. Só com medo que ela pule, mano. Ela tá aceleradinha, ó. Ela tá com medo, eu acho. Tadinha, mano. Pobrezinha, cara. Você não sabe, assim, quando dá o coração ver ela lá em casa tristinha, porque é um cachorro... Do jeito que vocês estão vendo aqui, mano, sabe? É acelerada. Bom, galera, já deu pra ver que ela tá de boa, né, mano? Ó, já se acostumou dentro da lanchinha. Bonitinha. Ela tem uma pintinha preta na língua, velho. É muito bonita essa cadelinha, cara. Show de bola. E, velho, que nem eu tava falando pra vocês, lá em casa, ela tá muito triste, cara. Ela só fica na casinha. A minha cachorrinha... Faz uns 3 dias que faleceu, tá ligado? Foi atropelada. E depois desses dias, mano, já era, pai. Ela não tem... Sabe quando você abre o portão de casa, ela sai correndo atrás do carro? Não sei se o cachorro de vocês é assim. Essa aqui é assim, mano. Sim, eu vou começar a gravar direto com ela. Eu acho que assim ela consegue esquecer mais fácil a outra. Porque, velho, elas eram muito junto, velho. Vocês não têm noção. Mas é isso, galera. Bom, eu já até perdi o foco aqui, né, mano? Porque o foco de hoje é a gente ver se tá entrando água, né? Vamos esperar um pouquinho. Se entrar água, eu vou mostrar pra vocês. Eu acho que não tá entrando, mano. Porque até agora, ó, tá do mesmo jeito que tá. Pode passear aí, neguinha. A lanchinha é sua, filha. Pode dar um rolezinho aí. Eu acho que essa semana eu vou pescar com ela, cara. E o peixe a gente pegar, eu vou tentar fazer dentro da lanchinha, cara. Acho que vai ser muito da hora, cara. Vem cá, neguinha. Olha o jeito que ela tá ali, ó. Coisa mais linda, cara. Ela tá, mano, o rolezinho de lanchinha com a neguinha. Pobrezinha. Pode andar, neguinha. Só não vai pro lado do barco, tá? Vamos testar ela, galera, porque a hora que eu acelerar, eu quero ver a reação dela. Acelerando! Bora, meu dog! Tá calma, neguinha. Tá calma, gavetinha. Bom, galera, pelo que deu pra ver, não entrou nada de água, cara. Então, o problema dos buracos tá concluído, tá ligado? Eu acho que agora em diante não vai dar mais problema. Tipo, esse banco que a gente instalou aqui, com certeza daqui uns dias alguém vai vir, vai arrancar, vai esquecer, vai se apoiar, tá ligado? E vai arrancar. Sempre vai ter um BOzinho pra gente resolver na mini lancha. Mas o que importa, mano, é que ela traz muita felicidade pra nós, tá ligado? Tipo, é muita diversão mesmo. E tipo, velho, o que que eu me surpreendi? Uma coisa. Olha meu cachorro, cara, como é que tá, ó. Tá acelerada aqui dentro da lanchinha, cara. Ela ficou, ó, tá bem de boa já, cara. No começo ela tava, dava pra ver pelas perninhas dela que ela tava tremendo, né? Agora tá bem de boa. Vem, neguinha, aqui, ó. Só que ela tem meio de água ainda, mano, sério. Aqui ontem eu tava pintando a mini lancha, ela se encostou na mini lancha e se sujou. Hoje eu vou ter que dar um banho, mas não vai poder correr da água não, fia. Mano, eu vou treinar ela, cara, e quando eu vim pra praia, velho, pra ela já, sabe, quando eu parar a mini lancha, ela sair pulando, porque cachorro gosta de água, só que essa aqui não gosta muito. Bom, galera, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa muito like, mano, que é muito importante e ajuda nós, assim, a incentivar cada vez mais, trazer conteúdo pra mini lancha, que nem o próximo vídeo com ela vai ser uma loucura. A gente vai tentar viajar de uma cidade na outra. Não sei se vai ser específico essa semana que a gente vai
gravar, né? Mas a gente vai fazer, mano. Pode ter certeza disso. Vamos se equipar, porque o principal era tampar o furinho e já tá resolvido. Beleza, galera? Tamo junto. Não esquece, mano. Deixa seu comentário que eu tô lendo todos. E me segue no Instagram, que eu quase tô chegando a 70 mil. Beleza? Tamo junto, é nóis. Valeu, fui!